Olá a todos. Querido, aqui essa é a terceira caixa ataque de um mesmo modelo que eu já consertei, duas delas. Ela já estava aqui há um certo tempo, ela já está aqui há um certo tempo, e agora o cliente veio autorizar que faça o reparo dela. Não sei se você lembra, era um resistor de 56K que eles danificam. 56K? Não, R, 56R. E agora eu vou tirar a parte da um módulo de potência para poder trabalhar nela. Olha, o interessante dessa aqui é que ela estava com um selo no parafuso de que havia sido, de que era original, não tinha sido mexido, mas eu vim ver aqui, olha, tá sem driver. Crossover dela, crossover passivo. Ela tem a vantagem de ser apenas uma única ligação pelo crossover. Olha lá. Por isso que tá desligado aqui. O driver TI. Dei um zoom aqui desnecessário. Parado. Vamos levar para a bancada. Aqui é o procedimento: tirar a blindagem, torcer para que nada de diferente. Vão ter que comprar o driver, né? Vão ter que comprar os drivers pra colocar. Onde que tá a minha chave? Deu a primeira volta. Nossa, que eles colocam juntamente com aquela cola. Bom, isso vai dar um trabalho. Não é brincadeira, não vou gravar, senão vai demorar demais. Bem, querido, o cliente, ele encontrou lá no almoxarifado o driver. É um driver selênio. Aí, só que ele estava assim, olha, ele trouxe aqui para eu verificar, e ele estava com reparo desse jeito aqui, ó. Estava não, olha. Olha a situação emocional aí, ó. A bobina tá totalmente fora. O reparo tá bonitinho, digo, a parte do domo dele, ó, tá. Tem aqui no pessoal que faz esse recondicionamento. Mas aqui rebentou de irremediavelmente. Além da ruptura da descolagem, né, que descolou aqui do diafragma, ó, houve também a ruptura do fio de cobre. Então eu vou trocar logo esse reparo aqui, fazer esse... Pra quando for hora de fechar, eu quero fechar ainda hoje essa caixa. Isso aqui são resistores, olha. Eu não achei que na eletrônica resistor de 56R, eu vou fazer associação. 22 com 33. Aí vai dar 55, ótimo, sem problema algum. Bom, fica bem aqui esperando, fica esperando aí. Esse, opa, não tá filmando, vamos lá. Esse driver, vou só fazer uma limpeza nele. Esses resistores aqui, olha, são resistores que danificam 56R da placa. E aqui, filho, me traga um pedaço de algodão. Não é algodão? É.
também. Eu não sei se isso aqui vem com aquela... Não, não, não vem com aquele óleo, que eles colocam óleo na... no gap do conjunto magnético, que é pra haver a maior dissipação de calor. Vamos ver aqui, tá, aqui. Trouxe um pouco de algodão. Fazer só uma sepsia breve aqui. Esse barulho ao fundo que você está vendo é a máquina que está lavando roupa. Tem máquina na sua casa aí? Se tem, a sua mulher diz assim: eu tô lavando roupa. Aí eu digo pra ela: você não tá lavando roupa, não. Você tá estendendo roupa. Quem tá lavando é a máquina. Aí esse aqui é o novo. Opa, opa, quase que eu não machucou, né? Zerado. Original ele comprou. Verdadeiro. Aí tem essa referência aqui pra entrar bem aqui. Pronto. Sentou. Nem sei qual é a referência desse driver aqui. Perdeu o decalquezinho. A gente vai direto para a conclusão da placa. Já sabe, tá? Chegar uma caixa ataque aí, você vai para esses dois resistores aqui de 56R. Faz a alimentação do amplificador de tensão, do amplificador diferencial. Ela simplesmente não funciona. Aí vai para espera. Agora bora concluir aqui, ó, o amplificador. Porque é o seguinte, né? Como eu lhe disse, é 56R. Aí eu não tenho na eletrônica aqui de 56. Então eu vou pegar e colocar de 55. Olha. 22 mais 33. Aí faça a matemática aí. Eu tenho material, tenho componente aqui, querido, desses resistores aqui, por exemplo. Resistor de 1998 aqui guardado. Bonzinho. Um dia encontrei um cidadão que estava vendendo os componentes, que era antigo. Aí tinha uns 2N3055 antigo. Eu digo, mano, me dá. Por quê? Porque a gente sabe que assim, essas épocas de 1980, 90, estava difícil a falsificação. Não era tão fácil quanto é hoje. Agora é difícil você ter acesso a um 2N3055 verdadeiro. Ainda tem. E tem o outro que é o equivalente dele, outros transistores que equivalem ao mesmo que ele. Funciona muito bem.
115 watts, né? Você lembra quando eu dopei o 255? Ele suportou 150 watts. Ou seja, alguém das pessoas aqui do canal que gosta de assistir os vídeos de eletrônica já fez isso? Pra você não pensar assim que fosse, ah, ele fez lá, ele deve ter feito alguma artimanha. Não, você já fez isso, experimentou dopar e ver como aumenta a capacidade de dissipação térmica? Se alguém já fez, você anota aí. E se der, até faça um vídeo, querido, pra gente ver como foi que ficou o seu sistema. Eu já uso um tempão, por exemplo, o Quasar que eu tenho é dopado. Tá filmando aqui. O Quasar que eu tenho é dopado. Os transistores. Já queimou o driver em curto mesmo e os transistores suportaram. Quem me ensinou isso foi um técnico. Uma vez ele tinha um inversor, aí tava queimando muito. Aí só que ele sabia que o problema era que o dono do inversor ele tava sobrecarregando o sistema. Mas aquelas pessoas do interior assim, difícil de explicar, querido. Aí ele pensou assim, o que é que eu vou fazer? Aí ele dopou os transistores de tal sorte que queimou o aparelho que estava sendo alimentado e os transistores suportaram por causa que o cliente ele estava sobrecarregando. Então quando você faz aquela dopagem que eu mostrei como é que o procedimento, você aumenta a capacidade de potência do transistor, dissipa mais rápido. Ali é uma questão de velocidade, porque o chip ele transfere o calor imediatamente para a parte onde está o coletor, que é a base, o case do componente. Mas a parte de cima do chip, ela fica totalmente... Depende de que o ambiente esquenta para que seja transmitido para a carcaça aquela temperatura. Fora isso, demora muito. Esse tempo entre chegar a temperatura alta e transferir para o case, né, ele faz com que o chip não suporte, ele queima. Aí quando você faz a dopagem, essa transferência ela é mais rápida. Aqui ó, chip, tá aqui o transistor, né? Aí dentro demora pro chip transferir pro case. Mas se alguém já fez aí, não sei, eu já ouvi um comentário. Mas se alguém já fez, você deixa a gente saber também. Faça um vídeo, deixa a gente ver o seu projeto. Ver como ficou. Aqui eu vou soldar por cima mesmo, porque eu tenho acesso, é dupla face, a placa não tem esse problema de danificar. Agora bora apontar pra lá. Você quer certificar de que está 56R? Vamos lá. Dando para ver? Acho que está, né? Zero. É dar 55. É para dar 55. 54,7. Mas a tolerância ela é ínfima. E o outro vai dar quanto? 54,7 também. Tá? Então isso aqui não vai causar nenhum problema ao aparelho. Isso aqui.
pouquinho mais de cuidado, porque a parte do falante está para ficar. O transformador. A tal da gripe. A nova gripe que está aí. Ela já está aqui na Guiana Francesa, aqui perto da gente. Aí a coisa, as pessoas estão em pânico. Hoje deu uma notícia aqui no pronto-socorro daqui, não, no hospital. Aí foi uma suposição de alguém gripado e gerou um pânico. Um pânico nas pessoas, um desespero. Às vezes diz assim, ah, você é conspiracionista. Querido, esse pessoal não dá ponto sem nó. Esse pessoal, ele não dá ponto sem nó. Quando a gente está olhando para um assunto, é outro que eles estão intencionando. Você lembra que eu falei da barba? E que quando caiu a venda dos barbeadores, um ano depois apareceu o pesquisador dizendo que a barba é mais suja. Eu tenho um vídeo no meu canal, faz muito tempo. Três vídeos atrás, ou quatro vídeos atrás, não sei, mais ou menos. Aí disseram que a barba era suja. Por quê? Porque tava caindo a venda dos barbeadores. Tava não, tá caindo. Aí as notícias, às vezes, elas têm outro objetivo, sabe? E a gente fica sofrendo, porque a gente fica pensando que é o objetivo que eles disseram, que eles divulgaram. Tá, querido, olha, foi feito nos dois, você já viu, né? Deixa eu dobrar pra cá pra colocar som. Cadê o alto-falante? Tá aqui. Alto-falante, bem aqui. E o sinal está aqui também. Sinal, bem aqui. Essa caixa é o seguinte, lá. O sinal tem que ser mais forte pra ela. Senão ela não rende bem. Tem que ser sinal de mesa pré-amplificado. Desligado. Não vi nenhuma bobagem, deixa eu olhar, sempre é bom. A gente aferir. Deixa só no transformador. Vou colocar som lá no estúdio. Música do João Mozart, claro. Problema com todos. Mais selecionadas. Letra E. Música de João Mozart. Vamos aqui. Isso. Vou baixar o volume aqui. Ah, falta ligar, desculpe. Tá aqui, olha, tá no máximo. Eu tô jogando bastante sinal de lá, mas ele é assim mesmo. Deixa eu ver se ele muda. Tá, querido, aqui já tá resolvido. Você sabe que é esse o defeito. Agora a gente vai pra montagem lá da... Tá aqui, ó. Eu gostei dessa caixa amplificada. Se eu pudesse, eu ficaria com ela. Parece que tá entrando empenada.
já foi acomodada assim, né? Ela tá jogando o lado daqui mais pra dentro. Ao fundo aí que você tá ouvindo é a Mesóclise. Mesóclise é o nome dessa música. Tá, agora equilibrou. A coneta tá solta. Vou ter que abrir a tela dela pra... Deixado preparado isso aqui, só ponteava. Pronto. Agora é só fazer a alavanca aqui e parafusar. Os parafusos estão aqui. Aguardei que ainda vou ter que desmontar a parte da tela dela para poder. Eu tô numa posição ruim aqui. Ajeitar a parte da coneta, que eu acho que tá sem parafuso. É, passa.
Hecho. Na porta da eletrônica começou a chapiscar uma chuvinha assim. Eu não sei como é que se eles abriram na marra, empenou aqui, ó. Olha como ficou aqui, ó. Mas agora ressurgi. Nenhum homem cadarendo. Mas agora limpo estou. Do onipotente eu sou. Mas agora. Bem, agora é só fechar, querido, e botar som nela. Do onipotente eu sou. Mas agora limpo estou. Como promessa, do onipotente eu sou, eu. Boa sorte!